Ó. Que ataque bonito. Amarelinho nervoso. Olha que bonitinho. Bateu forte. Sim. Aí, turma, ó. Amarelinho bonitinho. Ataque lindo, hein? Esses amarelinhos são muito fortes. Batem com muita vontade. Pode ir embora, rapaz. Aí. Aqui, ó. Foi só colocar a Fire Stick, ó. Customizada aqui, o peixe apareceu, hein? Primeiro peixe do dia, hoje quinto dia de pesca. Ah, tem isso aqui, lugar de amarelo. Ó. Olha, olha o casal. Ó. Um pegou e o outro tava correndo atrás tentando tomar a isca dele. Olha ali já. Não. Tá vindo acompanhando minha isca. Deixa eu jogar minha água pra ver. Peguei. Nossa. Nossa, peguei também. Peguei também. Cadê sua linha? Nós pegamos o casal então. Abaixa sua linha, vem, passa pra lá. Meu, peguei. Nossa. Cuidado, demora não, porque vai escapar. Olha isso, pessoal. Olha a lapa. Olha, como dizem, a máquina. Pegamos o casal. O Jorge pegou um e eu peguei o outro. Nos enrolamos aqui loucamente. Mas conseguimos embarcar o peixe. Vou soltar a isca dele primeiro. Jorge no spinner e eu aqui na meia água. Nossa, coisa linda. Bota o seu ali. Pra gente tirar uma foto. 50? Nossa. Calma aí que nós vamos te soltar. Pra ficar tranquilão. Olha, pessoal, olha coisa linda que nós pegamos aqui. Levanta ele, Jorge. Olha esse casal que nós pegamos aqui.
Jorge lá, ó, no macho, e eu aqui na fêmea, ó, 50 e 49. Olha isso, que espetáculo de peixe. Mais uma vez, passando aí para vocês, vamos soltar essas belezuras aqui, ó. Soltar eles aqui na água mais limpa, mais fresca. Olha isso. Olha que casal de respeito. Deixa eles descansar um pouquinho, que estão bem cansados, brigaram muito. Ainda beliscou meu dedo. Maravilha. Pura, lixa a mão da gente, tudo. Graças a Deus, hein? É porque ele correu pro seu lado. Correu pro seu lado e foi. Peguei. Amarelinho bonito. Amarelinho. Acho que é mestiço. Escapou. Aí, pessoal, paramos aqui, ó, porque pegamos uma tempestade aqui de vento, não estava na previsão. Olha só, olha como tá pra lá. Nós descemos aqui no barranco, puxamos o caiaque pra fora, mas tá ventando demais, demais, demais. O carro tá do outro lado lá, ó, na margem de lá, a mais ou menos 2 km, não dá pra gente atravessar. Vamos ter que ficar aqui. E o mais incrível é que não tinha previsão de vento tão forte e não tinha previsão de chuva também. A chuva que tinha era pouquíssima e só depois das 6 da noite. Tá ventando muito, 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 muito. Olha como é que tá carregado o céu. Olha como balança as árvores. E geralmente quando chove é dessa forma, por ser uma região muito, muito plana, sempre venta muito. Tá bom que a gente pegou peixe hoje já, né, Jorge? Já deu pra gente salvar os peixinhos de hoje. Já deu pra tirar umas fotinhas. Nosso casalzão lá de azul bonitão. Agora se chover, o máximo que vai acontecer é a gente ir embora pra casa molhado. Tem uma maçã e uma banana. É, eu tenho também aqui, tem alguma coisa pra comer ele ainda. Dá pra gente esperar um pouquinho. Olha só o barulho do vento. É engraçado aquela fumaça lá, ó. Quando a fumaça passou na mata, a chuva chegou, né, Jorge? É. Engraçado. Aqui, pessoal, ó. Tem uma fumaça aqui, ó. Entre a nuvem e o morro lá, ó. Essa fumaça passou aqui praticamente rasteira aqui no chão. Quando ela passou pela mata aqui, ó, começou a chover. Pessoal, quando a chuva não deixa a gente pescar, os caras ficam meio doido, né? Olha lá o outro lavando a bunda que sujou de sujou de barro ali, que a gente tava agachado. Olha lá. Tomando banho. Tomando banho pela metade só. A falta do que fazer, não pega peixe, não pesca, vai fazer palhaçada. Nós pegamos, né? Pegamos peixe bonito hoje. Aí, ó, a chuva praticamente parou. A gente tá dando um tempinho aqui pra ver se atravessa ou não. Estamos com medo do vento ainda. Ó, o Jorge não trouxe a capa de chuva. Vesti um saco de lixo. Serviu muito bem, inclusive dá até para dar uma esquentadinha no corpo. Aí, pessoal, conseguimos atravessar com muita dificuldade. Até o meio do canal, mais ou menos, a água tava mais ou menos tranquila. Do meio para cá foi uma luta. A gente achou que não ia chegar. Olha como tá batendo aqui. O vento agora tá muito forte. A gente pensou em atravessar porque lá naquela margem que a gente estava, o vento estava mais tranquilo, mas é porque está protegido pelo morro, né?
Mas conforme a gente veio andando, ó, sinceramente, né, Jorge, achamos que a gente não ia chegar, né? As ondas estão muito altas aqui, quando venta é sempre assim, muito perigoso. Então, não façam isso, tá? O que a gente fez, não façam isso, esperem, seja aqui, seja em qualquer outro lugar, esperem a água parar por completo para poder atravessar, porque é muito perigoso.